estou a vê-los aqui. Tá aqui um também. Filho da puta! Olha, estou no back alley. Olha! Não. Oh. Opa, estou... Calma, calma. Opa, que bote. Agora vou-te explicar, eles comunicaram. Merda. Comunicaram aos outros que eu estava cá em cima. Sim. Eu tenho que sair daqui. Não. Já fui. Eu não sei onde é que eles foram, né? Tira lá daquela. Bacalé. Os gajos fugiram-me. Ah! Está aqui escondido, no campo. Tu não o viste. No boneco. Olha, Estou bomba! por bomba! Ai, credo! Estou no pop dog, estás a ver? Já, estou aí, estou no teu lado. Quantos mausões! Tu não vais ajudar! Ajuda! Opa, ajuda! Está atrás, tá atrás de ti! Opa, ajuda-me! Ai, meu Deus! Que estupidez! Se tu fazes um single na cabeça, eu parto na vida. Epá, foda-se. Um tinha, é aquela é. Foda-se! Um deles tinha a dela. Que é? Foda-se! Ah, estou a falhar tudo. Um scout? Oh, isso. Oh, mano, não. Estou lá de cima, fechei para matar um gajo e não consegui. Andei pistola. Jesus! Um back. Ayla. Ui, estou doce. Eu estou morto. Se dá a deixar lá para cima. Eu acho que não sei. Isto é emocionante. Agora morres. Ah, que morre! Fica aí, ok. Está aqui embaixo da escada mesmo. Ai, queria granadas. Olha, não, atrás de ti, atrás de ti! O gajo fica para cima. Hã? O gajo subiu a escada. Ah. Oh my god! Ah. Fala, Tom. Falta um. Ai, caralho. Ah. Oh, meu Deus. Oh my god! Oh, sangues. Dois num hit, vá. Está a 98. Está aí para não morrer. Ai, ai, ai.